Saiu.
aqui, vou estar atrás, né? Quebra a cadeira.
Brasil é lindo. Da hora tá caindo, que droga.
Não, fica caindo meu a minha conexão.
Ué? A Givanilda saiu. Pequena? Pequena? Falou pra caralho.
Claro. Oh.
Sumiu. Engraçado, sumiu o som e a voz e a imagem. Ele tá aí. Conexão, ele nunca. A minha também tá. Oh!
Isso porque tem que falar 3 minutos. Tá? Aonde? Não, tá. Agora tá. Nada.
É, não tinha outro. Dá para tomar, né? Agora sou eu. Do Tocantins mais paulista, paulistano. Eu queria dizer que também estou muito orgulhoso de estar participando desse encontro. Eu estou fazendo aqui uma campanha pelo Eu Quero Ela daqui do Tocantins, que eu acho extremamente importante. E eu queria apenas falar algumas coisas da representatividade dessa proposta política. Em primeiro lugar, a companheira que saiu, a Givanilda perguntou se não haveria nenhuma discussão entre as divisões ideológicas das companheiras que estão disputando a prefeitura do PCdoB e do PT. Eu acho que, em primeiro lugar, a gente tem que entender o seguinte: o Brasil está sendo governado por branco há 400 anos, e os brancos brigam entre eles, e nós, negros, ficamos achando que a gente tem que ser tudo nós iguais. Os brancos estão se matando há 400 anos para mandar nesse país. Então, eu acho que é muito salutar que nós tenhamos duas candidaturas negras na cidade de Salvador. No momento em que a NASA está mudando o nome da sua sede para Mary Jackson, que é a primeira mulher negra que ajudou na primeira viagem espacial, a internet está péssima. A internet está péssima, né? No momento em que a Europa está derrubando estátua de escravistas brancos, né? No momento em que estão apresentando
denúncias contra o Bolsonaro pelo genocídio que ele está fazendo na população negra brasileira através dessa pandemia, porque eu tenho certeza absoluta que uma forma de liberar, de não fazer nada, é para que morra mais brancos, mais negros, desculpe, muito mais negros, né? É fundamental que Salvador eleja uma prefeita negra, ou até que seja, se tiver um outro candidato negro prefeito. Nós já tivemos um governador negro no Rio Grande do Sul, já tivemos um governador negro no Espírito Santo, mas que não levavam a bandeira e nem tinham por trás deles uma massa negra tocando a candidatura. Nós estamos falando agora de candidaturas negras apoiadas por Ilê Aê, Olodum, pelo movimento negro baiano. Então, não é uma coisa qualquer. Eu quero dizer para vocês que eu estou profundamente orgulhoso. Já disse que se tiver conseguido o apoio e a vitória, dificilmente eu não estarei aí na posse. Dificilmente. Sabe? A não ser que essa pandemia continue até lá. Mas, em terminando, eu estarei na posse. Gostaria de dizer para vocês que obrigado por me dar essa chance. Eu tive aí em dezembro, tomei contato com essa campanha, do total apoio. Sou uma pessoa que estou seguindo a bancada do Feijão na internet, vejo as discussões, e eu acho que nós somos muitos. Esse país é negro, nós precisamos tomar conta disso daqui, e nós nunca fomos minoria, nós somos maioria. Esse Brasil é dominado por uma minoria branca, masculina e velha. Branca, masculina e velha. A gente precisa colocar uma maioria negra, jovem, porque se o Brasil é o que é até hoje, é graças ao sangue e à força que nós, negros, fizemos para isso chegar até onde está hoje. E eu gostaria, então, só de saudar e não usar muito mais, porque meu tempo já estourou em 1 minuto e meio. Obrigado, pessoal. Com certeza.
Aproveitar ofertas exclusivas em esporte.